Olha eu aqui de novo, chachando. Olha eu aqui de novo, xaraxaxá. Dona Verinha do sítio Primavera, um beijo pra senhora, minha querida. Tudo bem com você? Madu, Madu tá aqui, louca de calor. Porto Alegre hoje, diz que hoje, amanhã, vai fazer bastante calor. Quarta e quinta-feira vai chover, mas vai continuar abafado. Tô aqui com o ventilador ligado. Tô aqui no meu bairro indo, as janelas... Teve uma brilhante que perguntou se eu mudei de casa. Não, mudei de local. É, geralmente eu faço meus vídeos ali sentada na minha cozinha, né? É, mas como meu marido tá assistindo os filmes lá, porque aqui tá muito quente, então tô aqui eu, né? Gente, hoje Porto Alegre, nosso aeroporto, ó, faz tempo que a gente não ouve esse barulho, ó, os aviões passando aqui em cima, ó só. Teve muita gente que me perguntou, Madu, você mora perto do aeroporto? Não, gente, o aeroporto daqui fica bem distantezinho, né? Mas, como vocês sabem, desde maio... Desde quando houve a enchente, né, que acabou, quase acabou com o aeroporto, né, foi água para tudo, para gente, foi uma calamidade pública. Até hoje tem gente que não conseguiu casa para morar, mas vai dar tudo certo, se Deus quiser, né. Diz que São Paulo é que está embaixo d'água. Mas é isso mesmo, né? É coisa de Deus. Com coisa de Deus a gente não brinca. E o nosso aeroporto, graças a Deus, não sei para voos internacionais, né? Voo internacional, não sei. Eu sei que voo aqui dentro do Brasil ou perto do Brasil, sei lá. Porque aqui, gente, fica próximo à Argentina, Uruguai, Paraguai. E é isso aí, viu? Nós estamos quase na fronteira com a Argentina. É só chegar, eu acho que Uruguaiana. Se o espírito não me engano, é Uruguaiana, não sei. Eu sei que Santana do Livramento é Uruguai. Santana do Livramento só tem... É como se eu estivesse morando aqui e fosse na casa da Dona Eva ali. Aqui é Brasil e ali é Uruguai. É desse jeito. E é desse jeito. Gente, ontem, como eu disse pra vocês, ontem houve uma cavalgada lá em Rainha Isabel. Só que a cavalgada ontem foi das mulheres. Iranete Vaqueira, como sempre, né? Era uma das cavalheiras. A Rosinha também. Tava lá quem? Madame Morena. Madame Morena. Com a Budweiser na mão. Gente, a camiseta, cada camiseta desses negócios aí de cavalo é R$80. Foram vendidas muitas, porque tinha muita, era muita gente. Olha, diz que quando era 6 horas da tarde, olha, tinha mulher esparramada com lata de cerveja, sentada na beira assim do fio de pedra, de tudo quanto era jeito, tudo na manguaça. Mas estavam se divertindo. Era um divertimento, não é sempre que acontece essas coisas lá em Rainha Isabel. É uma coisa que eles dão muito valor, essas cavalgadas, né? E essa semana agora, dia 28, parece, a cavalgada só de homens. Só homens. Agora, adivinha quanto é cada camiseta? R$130. R$130. E sabe quantas já venderam? 800 camisetas. 800 camisetas. Sabe quanto custa uma lata de cerveja, um latão, nesses rodeios aí dessas cavalgadas? R$15. R$15. Eu acho que o João Peroba não foi. Porque o João Peroba estava gravando
o almoço de domingo com a Mamis, né? Mais cedo eu vi no Instagram a Madame Morena estava lá, né? Quando foi mais ou menos meio-dia, uma hora, ela postou outro quando vais na e deveria estar bem gelada, né? Tá certo, né, gente? Tem que se divertir. Afinal de contas, interior é muito difícil aparecer esse tipo de festejo. E quando chega, a pessoa tem mesmo é que aproveitar, não é isso? Então, partindo lá pro seu Muluga, né? Seu Muluga ontem, gente, ele disse o seguinte, que tem pessoas que falam muito que a dona Marinês não cozinha, né? É, algumas pessoas botam lá nos comentários que a dona Marinês é vestida na preguiça. E ele disse o seguinte, que não é bem assim, que ele gosta de cozinhar. Ele adora estar ali no fogão a lenha, ele adora cortar a carne, ele gosta. E eu conheço, tenho o marido da minha cunhada, né, que gosta de cozinhar, gente. A maioria do homem gaúcho gosta de cozinhar, por incrível que pareça. E olha, vou te dizer, o meu para fritar um ovo é um desastre. É um desastre. Mela o fogão, aquele ovo que ele frita, estala o óleo por tudo. Olha, o fogão fica uma coisa horrorosa, né? Então, o seu Muluga estava dizendo que ele gosta de cozinhar, que ele sempre gostou, desde quando ele era solteiro, que ele sempre gostou de cozinhar. Ele disse que trabalhava fora, mas de noite quem fazia a janta na casa da mãe dele, quando ele morava solteiro, era ele, né? Se vocês prestarem bem atenção no vídeo, né? Pois muito bem. Daí eu fui lá ver a Madame Morena arrumando, né? Arrumando as coisas, arrumando arrumando as compras, arrumando as compras. Aí, gente, é muita coisa. Eu tenho certeza absoluta que ela dá uma parte daquela feira para a mãe dela. Coisa que eu até parabenizo se ela fizer isso, porque a coisa melhor do mundo é a gente ajudar a mãe da gente, né? Eu acredito que é a coisa melhor do mundo é a gente ajudar a mãe, né? Agora, o que me apavorou, eu gosto muito de comprar material de limpeza. Eu sou a louca do material de limpeza. Mas quando a Morena abriu aquela dispensa dela, onde ela guarda o material de limpeza, minha gente, olha, vocês vão dizer, Madu, tu contou? Contei, gente. Se vocês forem olhar lá, vocês vão ver. 12 vidros de desinfetante. 12. Tinha 8, porque na compra que ela fez, ela comprou 5, não, ela comprou 3 garrafão de 2 litros de amaciante e tinha mais 2 lá, ficou 5. Enquanto isso, se vocês verem na feira da Valmira, a Valmira comprou 1 e ela comprou 3. A Valmira tem a roupa da avó, a roupa do vô, a roupa da Valmira e a própria roupa da Valmira. Ela comprou 1. A Madame Morena comprou 3. Tinha mais 2 lá na dispensa. Gente, pacotes e mais pacotes de papel. Eu gosto, gente. Eu gosto de fartura. Eu gosto de ver fartura. Eu acho lindo. Mas é muito exagero, né? Para 2 pessoas. Sendo que ela usa mais lá na casa da avó
do que na própria casa dela. Mas tudo certo, de repente, né? De repente, vamos. E é isso aí, minha gente. É isso aí. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? É, não vou falar mais sobre aquele outro assunto. Teve uma pessoa lá nos comentários que disse o seguinte: ai, porque você tinha que ter botado todos os comentários para você ver que eu não minto, tá aqui, eu converso sim com a Laide, gosto da Laide. Não é porque vocês estão me detonando, não é porque ela fez um vídeo que me detonou de certa forma que eu vá deixar de gostar dela. Não, senhora. Gosto, continuo gostando do mesmo jeito, né? Gostaria muito que ela tivesse entrado em contato comigo para falar o porquê que ela tinha feito aquele vídeo daquele jeito. Mas, né? E outra coisa, todos vocês que eu sei que não são inscritos meus, é bloqueado aqui, tá certo? Porque é pra me detonar, então vai detonar na casa da mãe Joana. Aqui não. Outra coisa, teve uma que disse assim, que eu tenho combinação com a mulher lá de Palmeiras. Deus me livre. Ontem eu disse Deus me livre no negócio da combinação com a Laide, né? Porque eu não queria entregar, mas como ela não teve a humildade de vir conversar comigo pra gente falar sobre isso, eu fiz isso, tá bom? Mas com aquela senhora lá de Palmeiras, eu quero distância. Não tenho raiva dela. Raiva no meu coração, graças a Deus, é uma coisa que eu não tenho. Gente, eu não tenho raiva de ninguém. Não tenho. No momento, vem aquela, sabe? Mas passa. Porque se você tiver raiva no seu coração, aí sim você é uma pessoa má e eu não sou. De jeito nenhum, né? Quem mais cobrou a Silene pelo dinheiro da Laide, quem foi? Fui eu, foi Madu. E a Silene ainda vai pagar por causa de Madu, vocês vão ver aí, viu? E é isso aí, minha gente. Beijo pra vocês, fui e até mais tarde. Mais tarde eu volto.